Olá, bom dia, bem-vindos à Strike. O projeto dessa semana é um detalhamento nesse Ford Galaxy 500 1968 e vai consistir na higienização interna, no tratamento do motor, detalhado também, e no tratamento da pintura, que por ser original e ser bem fininha, né, a gente vai fazer o que seria o pacote bronze, um polimento de uma etapa, para conseguir extrair o máximo de brilho sem perder as propriedades da pintura, né, sem tirar a proteção dela. Então aqui já foi feito um teste, ó. Passar disso aqui para isso aqui, pelo menos fazer o máximo que puder preservando a integridade da pintura inteira original. E é isso aí, vamos lá. Então, o que aconteceu nesse veículo aqui, vocês podem ver pela politriz, né, na boina aqui a gente vê a cor do carro que saiu. Isso quer dizer que esse carro não tem verniz, pela época também, né, não existia ainda pintura em duas camadas, né, a poliéster e daí o verniz PU. Também não deve ser uma tinta PU pela época, né, pela década de 60. Ainda não tinha essa tecnologia, então provavelmente é um esmalte sintético. E o que acontece aqui é a gente encontra explicação na física, que é o princípio da dilatação térmica e contração dos corpos, no caso aqui a pintura. Então assim, durante 52 anos, toda vez que esse carro tomava sol e calor, as moléculas dilatam, né, da pintura. Mesma coisa você pensa no gelo quando derrete, no trilho do trem que expande, por isso que tem aqueles cortes no meio. E quando, sempre que ele é guardado ou sai o sol e tal, que esfria, ela contrai. E isso não acontece tão rápido quanto o gelo ou o trilho do trem no dia, porque a pintura é resistente, só que ela é resistente até uma certa altura de sua vida.
É, provavelmente por falta de proteção, nada filtrou UV durante um bom tempo. É, essa contração, né, dilatação e contração, dilatação e contração, acabou separando essas moléculas e por isso trincou. Então, infelizmente, se tivesse material aqui, poderia lixar para chegar onde não trincou e polir, deixar um acabamento perfeito. Mas infelizmente, nesse caso, só lixando e repintando o carro, né? Que no caso não convém por ser pintura original e ainda tem um brilho, eu diria, muito bom. Então, pelo menos a gente conseguiu tirar a camada oxidada da pintura, né? Devolver um pouco do brilho intenso para ela. E por hora é o mais correto para se manter a originalidade do carro e deixar ele com uma aparência bem agradável. Bom, estamos no quarto dia e apesar da pintura, por ser original, apresentar aqueles trincados, né, que não permite fazer, também pela sua espessura, fazer uma correção mais agressiva para conseguir mais resultados, né, conseguir tirar mais defeitos, ainda assim, o brilho que a gente conseguiu tirar desse carro ficou incrível. Vou mostrar para vocês agora.